Gente, a Cristalzinha teve filhote finalmente, né, Cristal? Oh. Ela teve cinco, galera. Cinco. Ó, três ali, ó. Um desmaiado. E os dois aqui mamando. Né, Cristal? Ó, oh, gente. Por isso que o dinheiro que é meu, tudo que eu ganhar é da minha esposa. E se ela quiser alguma coisa, eu tenho que priorizar ela, porque eu não tenho que amar ela como o meu próprio corpo. É. Ela tem necessidade de muita coisa. Né? Dependendo do homem, ele fica... Eu ia gravar eles nascendo, mas minha mãe não deixou, né? Não passa perfume, não é verdade? Olha eles andando. Mas até nisso as mulheres reparam. Um casamento... É nunca a cabeça assim, esmagada ali. É algo maravilhoso. Mas tem tribulação, tem mais maravilhoso. Tá esmagando um aqui, Cristal. Os nossos erros e tentamos ser como Cristo é com a igreja. Nós temos que cuidar do alimento da nossa família. Já.